É isso aí, galera, estamos aqui na primeira etapa carioca, dia 22 de agosto. Galera, Niterói, Carai Pro, não perde, vai ser um mega eventaço. Quem viu o evento aqui hoje, tá ligado que vai ser louco, tá bombando, vai ser louco. Demais, na segunda etapa do Rio, valeu, Zé, crescendo. Valeu. Nós, vai lá, galera.